Essa pergunta eu fiz fácil, que é para todo mundo responder. Tu sabe? Hein? Silvino, sou A muito ruim de diferença adivinhação. da padaria para a lagoa. Tu sabe, Tata? Se souber, não diga não. Sabe? Ora, mãe. Sei. Não Se souber, diga diga não. Não, porque não. eu Porque, pois é, tu é. Não é ele ali fala. que vai dizer oi. Quem? O Não, Cleiton? não corra não. Vem cá, Gleiton, você que é do ramo. Qual é a diferença da lagoa para a padaria? Na padaria. Não, não. Primeiro, na lagoa. Na lagoa, a sapinho. E na padaria? No fufu. O quê? O sapão. Ah, na lagoa há sapinho e na padaria há sapão. Maravilhas! Eita, pergunta difícil, não é não?